Seja demônio ou humano, não importa, só mais perigosa. Sou rápida, ataco e você não percebe, então é melhor ter mais juízo superior, cê vai conhecer a habilidade. Mato com vontade, tente acompanhar minha velocidade. Cheio de sangue eu sinto, então não tente se esconder. Fique atento, será tarde quando eu aparecer. Não tenho coração, sou egoísta. Não tenho compaixão, mesmo que insista. Algo mudou sem a presença de Nhaco. Então vem de bora lá, sei que vai me ajudar. Se Nhaco recuperar, eu vou te recompensar. Obrigada por me ajudar.